E aí, gente do YouTube, grupo do Facebook, Instagram, WhatsApp, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, quem está falando aqui é o professor Josimar. De antemão, já quero agradecer a todos inscritos no nosso canal, muito obrigado. E a vocês novos que estão chegando inscritos, também muito obrigado. Nós temos aí mais de 500 vídeo-aulas, então dá uma procurada aí que com certeza você vai encontrar algo que lhe interessa. E aí eu venho aqui também, gente, para avisar vocês que fechamos uma parceria com o professor Alex, do Arte Safira, onde vamos trazer várias aulas com ele para que possamos trazer mais conteúdo com mais frequência para vocês. E essa junção de parceria só vai enriquecer mais o nosso conhecimento. Já aproveite, se inscreva no canal dele, Arte Safira, procure aí no YouTube Arte Safira, se inscreva no canal dele, adicione o sininho. Para você receber os novos conteúdos, eu vou deixar o link aqui do canal dele, do professor Alex Arte Safira, para você se inscrever, tá bom? E já aproveita, gente, mete o dedo aí nessa bagaça aí, se inscreve no nosso canal, compartilha, dá o like, para que o nosso canal tenha um crescimento mais rápido com você se inscrevendo. E vocês que estão assistindo o nosso conteúdo e não é inscrita, se inscreve. Bom, hoje eu vou ensinar a vocês fazer uma topiaria de rosas sem frisar. Primeiramente, o molde vai estar aí no começo do vídeo, certo? Quando vocês cortarem o molde, vai ter essa linha aqui, ó. Vocês vão recortar, né, com a tesoura e vai tirar, vai sobrar essa parte aqui, ó. Que vai ficar assim. Tá ok? Hoje não é eu que vou falar, que vou montar a flor. Mas vai ensinar vocês direitinho. Vocês vão pegar a ponta, a parte de dentro, e vão dobrando ela. Aí é da escolha de vocês também. Quanto mais apertado, a flor vai ficar mais fechadinha. Vocês dobrarem ela um pouco frouxo, fica maior. Dobrando ela, só pegar a cola, dando um leve pinguinho, segurar um pouco. Agora aquela parte do meio que sobrou, vocês colam embaixo, ó. Certo? Vai ficar assim, ó. Vou montar mais uma. É bem simples. E também o tamanho do molde também muda o tamanho da flor. Se vocês fizerem um pouco maior, um pouco menor, é da escolha de vocês. Tá ok? Olha o tanto que eu já fiz. Já tem, se não me engano, 48 aqui. Tá ok? Segundo passo. Agora vocês vão pegar uma bola de isopor. Essa aqui é daquela que abre no meio. Não sei a numeração dela, mas é acima de 100. Tá ok? Aqui no meu caso eu passei uma fita para colar o EVA direto nela. Eu já amassei um EVA já, que é o colocar a cor verde. Lembre-se sempre de colocar a fita antes de pôr a cola. Colocar a cola direto no isopor, o isopor vai derreter. Ou vocês usa cola quente.
colocada a primeira parte, vamos botar a outra agora. Então, tá aqui a bola já pronta. Tá, não precisa ficar 100% perfeito, porque a flor vai cobrir tudo. Agora tem a opção. Também se for direto com cola quente, vocês nem precisam colocar EVA. Tá? Vocês podem colocar direto no isopor branco. Ou pintar o isopor de alguma coisa pro fundo dele não aparecer muito. No meu caso, eu coloquei o EVA por causa do palito. Como por dentro do isopor é oco, para não ficar mexendo, eu coloquei o EVA. A não ser também que vocês coloquem uma trava por dentro para segurar o palito. Também tem como. Agora o que vocês vão fazer? Pegar um palito de churrasco 2, né? Prender com fita. Daí é da escolha de vocês também. Ou vocês usam a fita marrom para ficar um cabinho marrom, ou a fita floral da cor verde. Então, o palito eu já encapei já com fita floral na cor marrom, tá? Tem a verde também, é da escolha da pessoa. Depois vocês já vão marcar a bola, fazer o furo já, né, para ver onde que vai ficar. Tá ok? Agora vocês vão começar a colar as florzinhas, as rosas na bola de isopor. Agora é de cada um de vocês. Se quiser colar mais próxima da outra, vocês vão fazer bem mais quantidade de rosa. Se for fazer, colocar algumas folhas no meio de cada uma delas também dá. Colocar sépala, tem gente que coloca sépala, eu já vi. Entre as rosinhas. Tá ok, meninas? Quando eu terminar aqui de colar tudo, eu mostro para vocês. Então, meninos, o próximo passo é vocês vão pegar essas florzinhas assim, você compra em lojinhas aí. No caso que eu comprei na loja lá no centro, que vende já florzinha de plástico, né? E vocês vão tirar elas do, vamos dizer, do cabinho delas, e deixar só suas folhinhas bem pequenininhas. O que vocês vão fazendo? Com cola quente, vocês vão colando aqui no meio, tá? Vão fechar bem o fundo. Aqui já tem que ser com cola quente mesmo, porque o plástico só vai colar com cola quente, tá ok? Mostrar para vocês bem rapidinho. Eu vou ajudar aqui, desde já que eu volto com a filmagem com ela tudo pronta, tá ok? Bom, agora está completa com todas as florzinhas, ó. As rosas tudo junto com as folhinhas verdes. É complicado, né, eu filmar colocando coisa por coisa, que eu demorei pra caramba. Principalmente quem mexe com cola quente, eu não sou perito em cola quente, então demora mais ainda. Tá ok? Agora, depois de feito isso, vocês vão pegar o cabo. Vocês vão achar o furo. Vão encaixar. Certo?
Agora vocês vão pegando, deixar ele de lado. Vão pegar um pouco de argila, já o vasinho também que vocês vão colocar. Escolher um vasinho bem simples. Vamos lá pegar a argila. Eu coloco no plástico, que o plástico ajuda a segurar um pouco. Deixar no meio, tá? Em volta dela não preciso colocar nada ainda. Que vocês têm que ver, tipo, se essas pontas aqui, ó, tá vendo? Essas pontas tem que tirar. Vocês vão fazer igual eu, né? Vou colocar plástico. Se for colocar argila direta, nem precisa se preocupar com isso. Agora vocês pegam a casca e vai tacando os lados, principalmente os lados, porque a casca que vai segurar a argila, vai deixar ela presa no meio, para a flor não ficar indo para lá e para cá. Terminou. Agora vocês vão pegar o cabinho e já colocar na argila, bem no centro. Termina com algumas cascas, aperta um pouco. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Agora o que vocês vão fazer? Vão pegar a cola, vão cortar três tirinhas de EVA. Tá ok? Vamos fazer um lacinho. Vamos pegar a tira maior. Vamos dobrar ela até o meio. Ponta com ponta. Ok? Pegar agora a segunda tira. Dobrar até o meio também. Passar um pouco de cola e ao contrário, vocês colam bem no meio do laço maior. Vocês põem um pinguinho de cola, põe o laço menor bem no meio e vai prender. Dando depois uma apertadinha e tá lá assim. Aqui tá completo, já no vasinho. Qualquer dúvida é só deixar aí nos comentários. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, se inscreva no nosso canal Arte Safira. Deem joinha e compartilhem nossos vídeos. Tá ok? Obrigado a todas. Fique com Deus.